Olha os coletores. Como é que é esse vento aí? Thank you.
Gente, depois de nós arrumar tudo aqui em casa, tentar deixar mais ou menos arrumado, o vizinho mandou uma foto, né, de como ele tá vendo a nossa casa lá do outro lado. A gente já ligou para a Defesa Civil, já pediu uma ajuda, mas como acho que é muitos casos, eles estão demorando, nós estamos juntando nossas coisas aqui e estamos indo ali para casa da sogra. Tá, nós vamos dormir ali hoje, porque aqui em casa não dá para dormir. Então nós vamos para ali, já estamos pegando nosso colchão, nossas roupas de cama. Vamos levar a TV, vamos ver o que a gente pode levar pra gente não perder. Se a casa cair, nós vamos perder muita coisa. Muita coisa. A gente já não sabe o que vai fazer. A gente tá nervoso. Não sei o que eu vou fazer também. A gente não queria perder nossas coisas. Marido tá ali ajeitando o quarto da irmã dele, que cedeu para nós, né? O quartinho dela, para nós dormir ali, e ela fica com o outro quartinho que eles têm ali. Então a gente vai levar nossas roupas de cama. A cama, a gente vai usar a cama dela, né? Vamos levar o nosso colchão. Aqui, ó. É aqui, ó, que tá. Tipo um. Nesse lado ali, ó, da pia, que tem aquele buraco que vocês viram na foto que o vizinho mandou. Se cair isso aqui, ó, vai e vai parede toda abaixo. Não sei nem o que eu vou fazer com os gatos. Não sei nem o que eu vou fazer com os gatos porque eles estão sentindo. Eles estão sentindo, eles estão perto da gente. Eles estão sentindo que tá tudo diferente. É, negão. Diz que vem mais chuva hoje. Diz que vem mais chuva. Nós não vamos dormir junto hoje, hein? Lá é a casa da sogra, viu? A gente não vai poder te levar. Viu? Viu? Tu vai se agasalhar bem ali, hein? Na área. Tu e com teus irmãos. Meu nego lindo. Meu negão. Meu guria. Meu seu fedorento. E aí, nego? Ô, nego? Vai te comportar, nego? Tu vai te comportar, nego?